gente, estamos aqui na passeata para dizer que eu sou a enfermeira do Feliciano. Ô Feliciano, você esqueceu de tomar seu remédio hoje? É, esqueceu de mim. Eu sou a sua enfermeirinha. O de piroca tá aqui, ó. Você tem que tomar 5 gotas ao dia, todos os dias, pra você se acalmar, tá? Onde você anda, Feliciano?